pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu tô aqui com a Luna, pessoal. Bom dia, meu amor. Dá bom dia pras titias, Luna. Bom dia, titias. Gente, agora de manhã, tá até batendo um solzinho aqui, ó. Se bem que esse quarto, infelizmente, ele não pega sol, mas ele deixa o quarto claro. Então já dá pra saber que é de dia, né, Luna? E a Luna desperta por causa da luz e tal. Então agora é de manhã, eu tô vindo aqui acordar a Luna agora com uma mamadeira de leite. Essa mamadeira é a coisa mais fofa, gente, olha. Faz um tempinho que eu não tava usando ela, mas ela é muito fofinha. Ela é grandinha assim, e ela é mais pra os bebês que estão aprendendo, né, a tomar a mamadeira segurando. Tá vendo que ela tem esse negocinho aqui de segurar. Então ela é bem grandinha, é gordinha, eu acho a coisa mais fofa, ó. Tem um unicornizinho aqui, aí tem essa partezinha pra segurar. Eu acho muito fofinha essa mamadeira. Eu trouxe pra Luna porque ela tá aprendendo agora, e aí eu posso usar mais com ela. E aí a Luninha acabou de acordar, gente. Eu tava escutando uns barulhos, aí eu percebi que ela acordou. Então já preparei o leite dela e já subi aqui pro quarto pra falar com ela. E dar bom dia e mostrar ela pra vocês. Ela tá aqui no berço. Né, coisa linda? Coisa linda da mamãe. Quem é a Bibi Gotosa? Quem é? É a Luna, né, filha? Que olho mais lindo, princesa. Acorda toda linda já, esse meu amor. Tá de macacãozinho, de pepeta. E cadê o sorriso? O sorriso tá escondido, gente, atrás da pepeta. Mas então vamos acordar, despertar, né? Já tá acordada, mas agora vamos despertar mais. E o dia da Luninha, gente, a rotina dela, né? O dia dela começa quando ela toma o leitinho dela da manhã, né? Que já tá ali que eu trouxe. Então vamos dar logo o leitinho pra essa princesa, que eu aposto que ela deve estar com a barriguinha vazia, né? Deve estar doidinha pra tomar o leitinho, né, amor? Então deixa eu abrir aqui, gente. É uma mamadeira da Luninha. Tá virando mocinha agora, tá crescendo, gente, aí vai ter uma mamadeira que segura, pessoal, pra ver se ela começa a segurar já, uma mamadeira. Aqui, meu amor, ó, gente, o sorriso dela. Coisa gostosa, tá com fome, né, filha? Olha só, gente, a Luninha tá querendo colocar a mãozinha aqui, ela tá começando a aprender, né, Luna? Por isso que eu tô deixando essa mamadeira aqui pra ela, pra ver se ela começa a querer a segurar mais, e ela tá querendo já, ó. Gente, olha só essa menina. Tá toda animada pra sair do berço. Gente, vê se pode uma coisa dessa. Olha como é que fica. Ela acabou, gente, de tomar o leitinho dela. Tá vendo? Sobrou só um restinho dos restinhos, né, filha? Já acabou. Tá de barriguinha cheia agora, né, mamãe? Tá com esse sorrisão. Né, filha? Tá animada, gente, agora pra sair do berço. Ela tá, deve estar querendo sair já. E esse cabelo, gente, coisa mais linda. Fez uma gotosa da mamãe, né, meu amor? Vamos sair já. Vamos sair já desse berço, né? Então vem aqui com a mamãe, né, Luninha? Vamos sair desse berço. Pronto. Agora a Luninha vai deitar aqui, pessoal. Colocou a almofadinha pra ela. Essa aqui é a almofadinha oficial, né, gente? A gente sempre deita os bebezinhos assim nela. Gente, agora a Luninha tá deitada ali, né, como vocês viram. E, gente, acho que a maioria das pessoas que assistem o canal deve saber que quando eu deito o bebê ali, é pra trocar roupinha ou fralda, né? Porque a maioria das vezes quando eu deito nessa almofada assim, é pra trocar alguma coisa. Então, agora eu vou trocar a Luninha. Hoje tá um dia meio quente, assim. Esquentou por aqui, agora. É uma semana frio, uma semana calor, gente, não entendo. E vou pegar aqui uma roupinha fresquinha pra ela. Eu lembrei de uma roupinha. Aí, já tá até aqui, ó. Eu lembrei de uma roupinha que é essa aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês direitinho. Deixa eu só pegar ela primeiro. Vou pegar essa aqui e pegar uma fraldinha pra ela pra trocar também. Com certeza deve estar cheia. Pegar essa daqui, pessoal. De arco-íris. Eu acho tão bonitinha essa fraldinha. E agora vamos lá trocar ela.
Agora vamos começar a trocar essa neném que tá falante hoje, né, Luna? Eu vou tirar aqui, então, esse macacão dela, que eu acho a coisa mais fofa esse macacão. Ele é tão bonitinho. Ele é cheio de coisinhas, assim, parece... Indica que é a noite, né? Porque é cheio de lua, estrelas, nuvenzinhas. É tão bonitinho, gente. Eu acho ele a coisa mais fofa, gente. Então, deixa eu tirar aqui. E esse macacão cabe certinho nela, até no pé. Aqui, a parte preta aqui do pé, ele fica certinho nela. Eu amo os pés da Luna. É tão fofo, olha. Olha isso. Esse é o meu pé preferido. E esse aqui também é muito real, porque quando você coloca ele assim, ó, ele encaixa assim, ó, parece que ele tá realmente pisando assim, sabe? Assim, acomodando o pezinho dela assim. Olha só, gente, isso aqui que eu tô falando, ó, tá vendo? Quando você coloca a perninha dela assim, o pezinho dela fica bem retinho assim, ó. Ele fica até tortinho, tá vendo? Como se ele estivesse encaixando assim na cama mesmo, ó. Parece, ó, coisa mais fofa. Esse pé também é muito fofinho, o jeito que a Camila pintou ele, ó. As cores parecem um pezinho de bebê de verdade mesmo, é muito fofo. Olha só, gente, como é que fica as coxinhas. Que a coisa mais fofa. Né, Luna? Ó, agora eu vou dar pepeta pra ela. Essa aqui, pepetinha dela. Que até tá combinando também, né, gente? Aqui, meu amor, pra você. Pronto, agora tá trocada, gente. Gente, agora a Luninha tá aqui sentada. Eu vou pegar alguma coisinha pra ela. Eu ia pegar uns brinquedinhos, só que eu pensei em pegar um livrinho que faz tempo que eu não pego. Então eu vou ali pegar, ó, naquela... Onde ficam os livros, né? Vou pegar. Olha essa coisa mais linda que ela tá aqui, gente. Gente, eu amo ela. Ela é a coisa mais fofa. Eu amo esse kit. Nossa, é apaixonante. Olha, olha isso. A coisa mais fofa da mamãe, filha. Vou pegar lá, então, gente, um livrinho pra Luninha. Vamos ver, então. Acho que eu já sei qual que eu vou pegar, na verdade. Tem um livrinho que ele tem quebra-cabeça. Inclusive, eu queria outro livrinho igual a ele. Ah, tá bem na minha frente, eu não vi. Aqui, gente. Esse livrinho aqui, ó. Ele é muito legal, ó. Ele é um livro de Jesus, né? Jesus nasceu. Aí, ele era... Não sei se ele era meu já, mas eu lembro dele quando eu era pequena. Não sei se ele foi... Não sei se minha mãe comprou pra mim. Mas eu tinha ele quando eu era pequena e eu amava ele. Ó, ele tem quebra-cabeça, tá vendo? Tem a historinha com as imagens e ainda tem quebra-cabeça. Eu acho muito legal isso. Então, eu vou dar pra Luninha pra ela ficar, né, filha? Ó, que a mãe trouxe pra você, meu amor. Livrinho pra você montar, filha. Você gosta, né, Luna? Deixa eu abrir aqui, ó. Vamos montar, então, juntas. Olha só, Luninha, tá vendo? Ó o burrinho. Ó a moça, tá grávida, tá vendo? Essa aqui é a Maria. Ela tá grávida de Jesus. Aí ela tá... O burrinho tá carregando ela, tá vendo? Vamos desmontar pra gente montar? Deixa eu ver. Pra minha cabeça tinha alguma coisa aqui de puxar, gente, mas eu não achei. Agora a Luninha vai me ajudar a colocar a última peça do quebra-cabeça. Eu vou colocar aqui e ela vai encaixar. Aí, filha, só você... Deixa eu me levar pra você que é melhor. Aperta assim. Aperta assim pra encaixar. Assim, filha, ó. Pronto, meu amor. A gente conseguiu. Olha só, gente. É bem facinho, né? Porque fica a imagem atrás, né, gente? Aí é mais fácil. Olha que legal. Gente, eu acho muito legal. Aí tem outros também, ó. Aí tem aqui a parte que Jesus nasce. E a parte que os pastores vão nos campos, ó. Legal. Gente, eu coloquei a Luninha do berço porque eu achei melhor, né? Que ela tava no chão. Aí tava sentindo que tava ficando meio duro pra ela já no chão, né? Eu coloquei ela no berço que é melhor. Agora ela tá aqui. A gente montou.
todos os quebra-cabeças já, eu já li pra ela a historinha, então a gente acabou de fazer tudo que tinha com o livro, mas ela quis continuar com ele, então deixei aqui e peguei mais algumas coisinhas pra ela, ó. A Mônicazinha, a galinha, e ela tá aqui se distraindo, gente, ó, a bagunça aqui do lado. E agora ela tá aqui se distraindo no berço, pessoal, olha só. E é assim a nossa manhã, gente, essas são as coisas que a gente faz praticamente todos os dias, né, Luna? Então vai ser agora, pessoal, que eu vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe o seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui. Ativa o sininho de notificações para receber os próximos vídeos. E compartilhe o vídeo com seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais. Tchau, pessoal!